Uma batalha na calada da noite. Uma noite fria e tensa. De repente, bandidos chegaram querendo nos matar e levar nossos importantes pertences. Não tivemos escolha. Tivemos que lutar. Mas como sempre, somos pequeno exército de homens e mulheres fortes que lutam para vivenciar uma aventura e um mundo melhor. Então resolvemos fazer um favor a uma cidade que era derrotar os bandidos que andavam saqueando vilas viajantes. De noite e de dia. Batemos de cara com bandidos bem armados. Estávamos sem saída. A única saída era lutando. We'll have our pay. We'll have our fun. Thank you.
Meus 15 homens não foram páreos para os 17 deles. Meus homens morreram. Eu, que era o comandante deles, fui capturado. Fiquei dias preso, sendo levado com os bandidos. Mas finalmente eu consegui sair, quando eles ficaram em guerra com soldados que os procuravam. Ha!